Treta na Alpine, Williams com pintura especial, Aston Martin fazendo contratações, Eccleston influenciando a Alpine e a situação dos brasileiros. Vamos falar sobre tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Olha só essas peças excepcionais da Paddock BR. Você pode adquirir com o cupom RessacaF1 para desconto e frete grátis. Principalmente, olha só esses moletons que estão aparecendo aí para vocês. Esse período que tá ficando friozinho, né? Muitas partes do Brasil num friozinho. Vale muito a pena você adquirir. A qualidade é excelente. Até apareci em vídeo recentemente utilizando um. E tem, claro, as camisetas de todas as equipes e pilotos. Você não pode perder. Tem também jogos e gift cards lá na Instant Gaming. Tem a pré-venda do F1 Manager 24, que tá num preço especial. Além de vários outros jogos em promoção, preços especiais. Entra pelo nosso link. Bom, vamos falar de Fórmula 1, vamos iniciar com treta na Alpine. Isso porque Gasly teria dito o seguinte, que o Ocon não respeitou as regras da equipe de disputa durante a batalha na Áustria, e inclusive o forçou a sair da pista, o que mostra que o clima lá na Alpine realmente não tá legal. Nós já sabemos que são pilotos que têm rivalidade, e agora com a saída confirmada do Ocon, não duvido que as coisas vão esquentar um pouco mais por lá. Até porque o Ocon agora pode simplesmente chutar o balde, né? Ele não tem mais nada a perder lá, pode chutar o balde, e ainda mais contra o seu grande rival Gasly, eles podem ter essa treta mais livremente. É claro que para a Alpine por si só, isso não é bom. Tá correndo vários riscos aí dos seus pilotos baterem, como você lembra que isso aconteceu no ano passado, na Austrália, se não me engano? Que os dois bateram e a equipe ficou, né, muito bolada com aquilo. Por outro lado, o carro tem apresentado uma performance mais interessante, então eles estão brigando mais constantemente pelos pontos, o que deve também aumentar essa disputa entre eles, porque vai que um tá em décimo, outro em décimo primeiro, eles vão respeitar a ordem de equipe? Não vão? Como é que fica isso aí? Então vamos acompanhar toda a treta na Alpine, porque isso pode impactar também o mercado de pilotos. Vamos agora falar de Williams, que terá uma pintura especial para o seu grande prêmio de casa. Você vai ver que tem a bandeira britânica no carro e terá nessa bandeira os 1.005 nomes dos funcionários da equipe, o que é bem legal, a Williams dando esse reconhecimento aos seus funcionários. A pintura em si eu não achei grande coisa, mas eu acho que o que mais vale nesse caso é realmente a homenagem aos seus funcionários. A Williams que não está vindo de boas corridas, corridas em que ficaram abaixo daquilo que estavam apresentando anteriormente, e que freia um pouco essa ascensão da equipe que vinha aí trazendo bons resultados. Vamos ver se vão conseguir com novos pacotes de atualizações recuperar esse tempo perdido, ou se a equipe britânica já vai começar a olhar para 2025, porque as coisas realmente não estão muito legais por agora. Notícia grande, hein? A Aston Martin anunciou a nomeação de Andy Cowell, ex-chefe de motores da Mercedes, como novo CEO da equipe a partir de 1º de outubro. Cowell é reconhecido por supervisionar a divisão de motores de alta performance da Mercedes. A sua chegada coincide com a conclusão do campus de tecnologia da Aston Martin e a transição da equipe para uma fábrica própria em 2026, contando com uma parceria também da Honda, da Aramco, então tudo num timing só para o novo regulamento. Já o atual CEO, o Martin Whitmarsh, que tinha chegado da McLaren, vai entregar o seu cargo no final do ano, não está claro aqui se ele vai ser realocado ou se ele vai literalmente deixar a equipe após a sua estadia como CEO. Então tá aí, interessante, Aston Martin se movimentando bastante, contratando pesado, investindo pesado, a sua fábrica ficará pronta em breve, o campus também, então ela tá fazendo tudo isso para no regulamento de 26 vir muito forte, ou no máximo, diria eu, em 2030 já tá como as cabeças da Fórmula 1. Vamos ver se isso vai acontecer na prática, e tem também a questão aí sempre polêmica do Lance Stroll, que o pessoal pega muito no pé deles e com razão. Outra notícia interessante é de que o Bernie Eccleston, que foi CEO da Fórmula 1 por anos e anos e anos, afirmou que ele deu uma, vamos dizer, sugerida na contratação do Flávio Briatore por parte da Alpine, porque ele acredita que a equipe precisa de um vilão clássico que possa fazer coisas que os outros não podem. Que a Fórmula 1 não precisa de santos, mas de pessoas dispostas a tomar decisões impopulares para obter o sucesso. Lembrando que o Briatore é o famoso aí pelo Crashgate,
de 2008, mas não somente isso, né? Ele tem um histórico na Fórmula 1 de polêmicas, inclusive na época do Schumacher, e antes da Fórmula 1 também nas empresas que passou, também tem um histórico de polêmicas. Mas é um cara que conhece muito de Fórmula 1, inclusive compartilhei um trecho da minha participação no recém-criado P1 Podcast, do meu amigo Beto Xavier, compartilhei lá no Insta, eu falando justamente isso, né? Se o Briatore falar que vai dar uma entrevista, uma palestra de Fórmula 1, eu vou lá assistir porque o cara entende demais, ele entende muito. A gente não pode tirar isso dele, né? Esse conhecimento da categoria não tem como tirar dele. Inclusive, ele é o agente principal por trás da possível contratação do Carlos Sainz e quem sabe pode estar articulando também a mudança dos motores da Alpine. Então, é um cara que conhece muito, sabe o caminho do sucesso, tem pelo menos aí 4 títulos na Fórmula 1. Vamos ver o que ele faz para essa Alpine para os próximos regulamentos, porque na Fórmula 1 nós sabemos as coisas são a médio e longo prazo. Agora vamos falar sobre os brasileiros. Pois bem, muitos de vocês me cobraram bastante para comentar sobre o Bortoleto, que fez um final de semana excepcional na Fórmula 2, não somente vencendo corrida, mas também conseguindo um quarto lugar na outra prova. E agora ele está vislumbrando efetivamente uma disputa pelo campeonato. Inclusive, na tabela, que eu acredito que vou conseguir colocar aí na tela para vocês, o primeiro tem 117 pontos, enquanto o Bortoleto está com 85. É possível, ok? É possível disputar aí um título desse ano. Vamos torcer para que o Bortoleto continue fazendo grandes provas. É um piloto que eu tenho muita expectativa em termos de rendimento. Teve alguns azares esse ano, nós sabemos. Muitas vezes fica sem pneu no final da prova. Acontece esse tipo de coisa, mas eu acho que quando ele pegar a mãe ali, quando ele pegar a mão do negócio, ele vai para cima. E indo para o outro lado aqui dos brasileiros, no caso o Felipe Drugovich, nós tivemos algumas notícias também interessantes e no caso quem está mais em cima disso aí para nós é a Juliane Serrazoli, que afirmou o seguinte: primeiro ela colocou, né, uma chamada nas redes sociais falando que sim, o Drugovich teria uma chance de acordo com aqueles rumores e tal, só que agora ela foi apurar, né, a fundo, e aí ela já falou o seguinte: olha, não é bem assim. Aparentemente, a Williams não está muito interessada no Felipe Drugovich. E a Sauber, que seria a equipe restante, também não estaria muito interessada nele. Ele seria um piloto que correria muito por fora, só se as outras opções, por algum motivo, não dessem certo. Então as chances do Drugovich no grid são muito pequenas. Só que parece que está tendo um probleminha ali no comando da Sauber. Então se esse comando da Sauber, por algum motivo, sair, aí, quem sabe, o Drugovich ganha um fôlego. Mas hoje, dia 2/7/2024, ou dia 1º, quando ela postou no Twitter dela, etc., várias coisas, e até no YouTube também, não tem uma chance clara do Drugovich, ao contrário daquilo que foi dito na matéria gringa, falando que ele era uma das opções fortes da Williams, ok? Então, infelizmente, esse é o cenário, mas como eu falo para vocês há muito, muito tempo, gente, acompanhando notícias de Fórmula 1 por muitos anos, até hoje eu não vi nada que colocasse o Drugovich, nada de substancial que colocasse o Drugovich como um dos principais. E eu não tô falando de performance, porque performance ele demonstrou. Eu tô falando desse interesse das equipes de você ver nos bastidores, olha, realmente estão falando do Drugovich, é isso, isso, isso e aquilo. E eu não vi, infelizmente, até hoje. E aí quando saiu aquela matéria eu até falei, olha, não saiu em portal grande, então vamos ver. E tá aí a Ju falando que as chances são pequenas. Mas se ainda há chance, vamos torcer pelo Drugovich. Quero saber a sua opinião aí nos comentários. Não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada. E acompanha o P1 Position do nosso amigo Beto Xavier. Entra lá, podcast novo para vocês acompanharem. E eu participei, foi muito legal. Acompanhe lá a nossa participação. E eu devo fazer uma segunda participação, só que com o Thiago do Fórmula Brum. Então entra lá, porque com certeza você vai gostar. Um grande abraço, valeu e falou!